tema desconhecido do da Gabinete Fronteira Marítima. E a terça calang semana, né, é uma desconhecido tu da Gabinete Fronteira Marítima, onde resulta vidro se parte do edifício G7 Plus, a Rahon. Se me entira o calang, hau nesse comunante, o renda san hau tama, maka foi em haré, não observa. Kata, é uma desconhecido tu da se liur, fato que revente vidro, parte o se Gabinete Marítima nian maka Rahon, tamba né, maka, o renda san hau observa no haré, acontecimento da né, foi mahar kalang. Atu oras kasa oras ne haula hatene tambra. Hau o hende sama fin rona. Aku di semintir ne. Potu tu ingga mina ona ba relevantis ma ba iha investi sama pele hatene ba. Ne ka? Hau dali atan hau te tebi tebo sira. Kona ba aku di semintir ne. Parti investi sama ma pele hatene. Aku di sira ne. Fatu ne turus ne be tambra. Aku di sini kalang. Kalau nabi itu lahir, hamus hamus anak sekolah nanti hamus lahir. Oh yang desain apa yang lahir? Nune iha ambil tu debat orsamin tu jalan estado baloron daruak, chefi gubernur kaya relasionana Guzmán informa asun tu ne iha plenaria parlamento nasional. Tambah problem urusai kau kriya ne, kau makriya, maka miskinyes do espíritu e cobardia de alma, halo, ema balum batuda janela embionenia. Gabinete de Fronteiras Marítimas, de vidroída na Quevera Sorte, botem as, lecala, adliu, mas ele nem causa, nem causa, halo, é minha reação batuda, Gabinete de Fronteiras Marítimas, ele nem de janeiro, né? Então, ao cimo, toda ainda nem. O acontecimento, né, e a quarta da derne, a autoridade de segurança observa fato em refere, o diálogo investigação. Adérito Ximenes, bem-vindo Ximenes, GMN.